uma granada. Alarme de roubo! A gente vai passar perto daquele rapaz da cidade usando o próprio alarme de ladrão dele. Ali, na joalheria. A gente vai pegar isso aí e usar como isca pra pegar o bode velho. O barulho vem do beco. O esperto Darkwing, com seu senso apurado para procurar o perigo, dobra a esquina para perseguir o pernicioso perpetrador que... Ah, é o meu biscoito! Bom, esse foi o último assalto em joalheria que este gato tentou fazer. Puxa vida! Isso cheira pior que trepa de gambá! Não tem problema, Cubo. Nós vamos caçar o cozinheiro e preparar nossa armadilha. Eu vou te ensinar a seguir o rastro como um velho cão de caça. Você coloca o nariz bem perto do chão, que é para não perder o faro. Oba, oba! Quando Honker e Gozalin voltarem do acampamento, eles vão adorar esses biscoitinhos. Isso se eu não comer tudo antes. Ninguém gosta mais dessas belezinhas do que eu mesmo. Acho que já está na hora de dormir. Eu já estou ouvindo coisa. Vou levar alguns no caso de eu acordar com fome. Poxa, minha barriga já está roncando. Vamos lá, rapaz. Está na hora de preparar nossa armadilha. Ei, peraí, o que você está fazendo, hein? Tira daqui. Mas que bom. A gente vai se divertir muito essa noite. Mas que confusão é essa? Pegadas de crocodilo. E pedaços do cachecol do Capitão Boing. Ou o Capitão Boing está usando um novo par de sapatos de crocodilo, ou ele foi capturado por aquele nanico do pântano. Socorro! Isso acaba com a teoria do sapato de crocodilo. Aguenta firme, Capitão Boing! Ahá! Aqueles dois caipiras cometeram um engano. Aquele é um beco sem saída. Crocodilo Jake, eu exijo que você liberte o Capitão Boing e se entregue agora. Não vai conseguir fugir de Darkwing. Duck? Cadê eles? Vejamos, eu os vi entrar aqui, mas é um beco sem saída. Sendo assim, eles não poderiam ter fugido, a menos que... É claro, está tão na cara quanto...